Hoje foi dia de irmos às urnas depositar a nossa esperança. Depositar a esperança de que a política deve servir para transformar a realidade da sociedade e mudar a vida das pessoas. Que a política deve estar a serviço dos mais pobres, dos mais vulneráveis e não apenas atendendo ao interesse de castas hegemônicas. Mas hoje um ponto em especial chamou a nossa atenção de forma estarrecedora. A declaração feita pelo governador de estado, Tarcísio, que diz que há indícios, sem nenhum tipo de prova, de que facções criminosas indicaram dentro dos presídios o voto em Guilherme Boulos. Esta é mais uma manifestação covarde e desesperada de tentar manchar a índole e a trajetória impecável de Guilherme Boulos. Mas mais do que uma guerra entre políticos, este é um ataque à nossa democracia. A imprensa viralizou, disseminou essa informação sem exigir nenhum tipo de prova. E um governador, do alto do seu cargo, usa a imprensa para propagar esse tipo de violência e ataque covarde e mentiroso contra o nosso candidato em pleno dia de eleição. Esperamos que a Justiça Eleitoral e toda a Assembleia Legislativa tome as medidas necessárias para que crimes bárbaros como esses não sigam acontecendo e que a nossa democracia siga firme e forte. Hoje é dia de esperança, hoje é dia de seguir lutando e é para isso que fomos às urnas, para que a barbárie, o ódio, a mentira e a violência não tenham espaço entre nós nas disputas eleitorais.